Alô você! Tudo bem, gente? Massa! Bem-vindos ao canal do Professor Iomar, o meu, o seu, o nosso canal. Conversamos aqui bastante coisa de quê? Inteligência artificial, mineração de dados, experiências de física. Vamos fazer práticas, vamos fazer situações teóricas, mas o importante é aprender mais e valorizar a ciência, beleza? Pessoal, olha só, o que é a aula de hoje? A aula de hoje é como diferenciar, por inteligência artificial, claro, cogumelos. Seja ele comestível ou venenoso. Como diferenciar esses dois? Então, nesta aula, nós vamos utilizar um banco de dados que eu vou colocar na descrição do vídeo aqui para vocês, de onde eu retirei esse banco de dados. Além de como mostrar como tirei esse banco de dados, eu fiz algumas modificações, porque o banco de dados está totalmente em inglês. Então, eu coloquei em português para vocês terem uma noção melhor de como entender todo o processo. Outra coisa, vamos utilizar o algoritmo decisão em árvore, do qual eu mostrei para vocês na aula que está aqui. Nesta aula, você vai entender exatamente tudo o que... como faz um algoritmo de decisão em árvore. Como ele decide qual é o certo, qual é o errado, qual o cálculo que ele utiliza. Então, não se esqueça de assistir essa aula antes, tá? Mas vamos lá. Então, vamos para a aula de como diferenciar um cogumelo sendo venenoso ou comestível. Bora para a aula! É isso aí, pessoal! Voltamos à nossa tela branca, a tela onde ocorre a magia da ciência de dados, beleza? Tela do Orange Canvas. Então, galera, só dando aquele recadinho básico. Não se esquece não, por favor. Se inscreve no canal, beleza? E aciona aquele sininho justamente para quê? Para você receber notificações. Lembrando que todas as terças e quintas, às 18h15, tenho uma aula nova. Então, olha só, primeira coisa que nós vamos fazer é o quê? Pegar o nosso arquivo. Beleza, o arquivo está aqui, ó, cogumelo. Eu coloquei ele em XLSX, tá? E, primeiramente, vamos começar com treinamento. No treinamento, você vai observar que tem todas essas condições aqui, ok? Então, fazer um reload. E agora, vamos puxar o famoso... Data Table. Já abrimos o nosso arquivo, Data Table. Vamos ver o que tem nesses dados. Olha só, primeira coisa que mostra para vocês aqui na primeira coluna é o tipo de classe, se ele é venenoso, a forma da tampa, seja convexo, bell, tem a superfície da tampa, a cor, as contusões, o odor. Isso aqui é muito importante, você vai entender por quê. O apego às guelras. Temos também o espaçamento de guelras, o tamanho, a cor, a forma da haste, o raiz caule, como é a raiz caule dele, a superfície da haste acima do anel, a superfície do caule abaixo do anel, a cor da haste do anel, abaixo do anel, tipo de véu, cor do véu, quantidade de anel, impressões de esporo em cores, a população e finalmente o habitat. Olha que tanto de coisa que dá para ser verificado em um cogumelo. Agora, eu queria mostrar para vocês esse aqui, esse widget chamado ranking. O que esse ranking faz? Observe, ele tem todas essas maneiras aqui, esses métodos de fazer a pontuação. Então, eu já coloquei todos aqui, observe. O Ifogame, se eu apertar aqui, ele vai mostrar aqui, ó, aqui embaixo, observe, vai mostrar os 10 primeiros, tá? Os 10 maiores. Pelo Ifogame, o odor é o mais importante. Pelo Game Ratio, também. O Gini, também o odor. O ANOVA, ele não analisou, ele não conseguiu fazer análise aqui. O X quadrado, o odor ficou aqui embaixo. O que é importante para o X quadrado? É a impressão de esporo em cores. O Relief, odor também. E o FCBF é o odor. Então, veja a importância do odor nesse processo de identificar quais são os cogumelos, se são comestíveis ou venenosos. Bom, eu vou em visualização, por quê? Porque eu quero mostrar para vocês aqui essa distribuição. Olha que legal, pessoal. Eu vou colocar aqui, ó, vou aumentar aqui para vocês, todo mundo observar. De acordo com minha legenda aqui, azul é comestível, vermelho é venenoso. E eu tenho todas aquelas variáveis. Primeiro, eu vou colocar aqui, ó, classe. Começar pela forma da tampa. Observe, o convexo, ele tem maior quantidade de venenosos, mas também maior quantidade de comestíveis. O afundado, ele não tem nada relacionado a venenoso.
Mas vamos para outros aqui, ó. Superfície da tampa, cor da tampa, contusões. Aqui o odor, olha a importância do odor. Aí o pessoal cheira o cogumelo e fala assim, ah, não tem cheiro não, então pode comer. Olha, tem alguns que são venenosos que não tem cheiro. Mas, quem é fétido, picante, com odor de peixe, é 100% venenoso. Diferente do anis e do de amêndoa. O apego às guelras, aqui espaçamento entre as guelras, o tamanho da guelra, a cor, a forma da haste, raiz caule, superfície, olha o tanto que tem aqui, o tipo de véu, certo? Aqui, a cor do véu marrom, beleza, de boa, pode comer. Laranja, também. Amarelo, nem pensar, amarelo tem 8 venenosos aqui no nosso banco. Branco, toma cuidado, vamos tomar cuidado com isso. Quantidade de anel, tipo de anel, impressão, a população, ou seja, se ele tem vários, isso aqui é interessante e difícil de conseguir diferenciar. O que, que são vários e o que, que é numeroso? O que, que é espalhado, solitário? Acredito que seja um. Abundante, espalhado, agrupado. Ó, são coisas bem complicadas de se identificar. O habitat, urbano, folhas, caminhos, ou seja, todos esses dados. Agora, veja bem, pessoal. Sempre tem um pouquinho de comestível, sempre tem um pouquinho de venenoso. Então, olha a complicação para conseguir identificar exatamente qual é o cogumelo correto para se alimentar. Então, rapidamente fiz isso. Eu vou puxar agora o modelo. Como eu disse para vocês, a gente vai fazer a decisão em árvore. Então, aqui, ó, colocar árvore. E vou colocar também uma avaliação aqui que se chama de test score. Já mostrei isso aqui para vocês. Olha, tem um número aqui de instância de 10 árvores, certo? Eu coloquei aqui esse stop. O que significa? Ele vai analisar até conseguir 99% de acerto. Como ficou? Ó, tem 99,9% de acurácia. A curva Rock, 99,9%. A precisão também. Então, tá muito bem organizado e muito bem feito isso aqui. Colocar a nossa matriz de confusão. Que na matriz de confusão, a gente consegue identificar, por exemplo, ó, número de instâncias. Existem 8 elementos. Por que foi 99,9%? Tem um total de 8.124 tipos de cogumelos aqui. Sendo que 8 era considerado venenoso. Mas ele fez uma avaliação, que foi aquele 0,01%, que é comestível. Ok, feito isso, para fazer uma predição, nós precisamos de quê? Aqui já foi treinado, treinamos a máquina. Agora nós precisamos de quê? De um outro arquivo para fazer o teste. Então vou puxar aqui o teste. Pronto. Eu já abri aqui, pessoal, ó, teste. Certo? Nesse teste tem apenas 20 tipos de cogumelos totalmente aleatórios, onde eu tenho que identificar se ele é comestível ou não. Agora, pessoal, puxo um data table e eu quero que vocês observem aqui nesse data table. Esse exemplo, número do cogumelo. C1 significa que é eu coloquei o C como comestível e o V de venenoso. Em momento algum está colocado aqui que esse camarada é venenoso ou comestível. Eu só tenho só aqueles dados exatamente parecidos com o que foi feito no treinamento. Treinou a máquina. Agora você observa, tem 13 camaradas aqui, 13 cogumelos são comestíveis e 7 que são considerados venenosos. Como vocês já sabem, o orange ele é muito simples, fácil de entender. Vamos pegar a predição aqui, puxar até a predição e puxar aqui. Pronto, já está feito, pessoal. Olha que bacana. Comestível, ele considerou todos os Cs como comestível e 100% dos Vs como venenosos. Muito bom, né, gente? Muito simples, rápido, fácil de analisar. Aí, vamos colocar outras coisinhas aqui para vocês acharem, não ficarem tão morosa esta aula. Vou pegar o quê? Vamos lá na visualização e eu tenho esse tree view. Vou puxar o tree view aqui e vou colocar ligado ao algoritmo tree. Tree view significa você observar a árvore, você olhar a árvore. Deixa eu diminuir aqui para vocês conseguirem ver tudo. Olha aqui, pessoal. Vou colocar primeiramente dois níveis, pra vocês entenderem. Dois níveis. E eu quero uma relação para descobrir quem é o comestível. Observe. Só pelo odor,
ele te dá 97,2% que amêndoa, anis ou nenhum cheiro pode ser comestível, certo? Se eu colocar o venenoso aqui, observe. Se tiver um cheiro de creosoto, fétido, mofo, peixe ou picante, 100% venenoso. E para amêndoa, anis ou nenhum, 2,8% é considerado venenoso. Então, vamos aumentar o nível, colocar em 3. Beleza, agora eu vou colocar assim, ó, nenhum, para a gente analisar aqui. Ó. Vamos lá, comestível. Lembrando que o comestível é o azul, ok? Então, olha aqui, ó, pelo cheiro, continua a mesma coisa. Então, ele, você viu que ele tinha 97,2% de acerto aqui? Tinha alguns, tem 2,8% ainda. Desses 2,8%, como é que consegue diferenciar se é venenoso ou comestível? Se ele é verde, é venenoso. Se ele é amarelo, branco, chocolate, laranja, lustre, marrom, preto ou roxo, pode ser considerado comestível. Só que ainda tem um erro aqui de uma porcentagem de 1,1% de ser venenoso. Então vamos para outro nível. Nível 4. Agora ele vai diferenciar o quê? A cor da haste abaixo do anel. Se ele é branco, cinza, laranja, rosa ou vermelho, ele é considerado 99,8% comestível. Se ele é amarelo, canela ou marrom, tem essa quantidade de chances aqui, ó, 61,5% de ser comestível. Então observe essa parte, eu vou colocar aqui novamente para vocês, comestível aqui na target. Observe que está mais escuro onde eu vou, onde é a maior quantidade de comestível. Observe aqui, ó, beleza? Ele vai seguindo comestível. Vamos colocar 5 níveis. Então, se ele tem a raiz caule amarelo, canela ou marrom, se tiver a raiz caule azul clube enraizado ou igual, tem alguma condições de ser venenoso? Não, zero. Se for bulboso, é 100% comestível. 100% comestível. Olha que legal, gente. Vamos para mais um nível. 6 níveis. Ele não vai. Por que, que ele não vai para 6 níveis? Veja bem, vou. Lembra quando a gente montou o nosso programa e pediu para ele parar em 99? Ou seja, chegou a 99%, para. O que aconteceria se eu colocasse aqui 95%? Vamos voltar para o TreeView. Observe, eu posso colocar 9 níveis aqui e ele não vai passar deste. Por quê? Porque ele observou que pelo odor, ele já tem acima de 95% aqui, ou seja, 97,2%, já aceitável para ser como comestível. Interessante, né, pessoal? Merece um joinha. Merece um joinha, hein, galera? Só essa informação. Muito boa, não é? Vamos fazer mais uma análise aqui? Pessoal, olha aqui. Mais uma análise muito boa. Vamos puxar um scatterplotter e eu vou colocar esse primeiro aqui no teste. Vamos verificar o que a gente pode fazer com esse scatterplotter. Pronto, tá na tela de vocês aí. Observe que tem um grupo aqui bem separado, né? Por quê? Porque no eixo X tem comestível, o eixo Y tem o venenoso. Outro detalhe, aqui você vê cor. Então, vamos botar a cor de acordo com a classe. Onde? Observe aqui a legenda. Azul, comestível, vermelho, venenoso. O shape, eu vou colocar o odor. E aí aparece essa minha legenda aqui, ó, onde cada situação aqui mostra o tipo de odor. Observe aqui embaixo que tem bastante vermelho e azul, ou seja, nesse grupo tem venenoso e comestível. Agora, eu vou pegar esses sais, eu vou colocar somente os comestíveis, que eu quero que fique maior o comestível. Olha aqui, ó. Se eu colocar o venenoso, aumentou o venenoso, o grupo aqui, mas eu quero verificar o comestível. Pronto. Agora, o label. Que o label, você pode pegar qualquer um desses detalhes aqui. Eu vou pegar o tipo de habitat, tá? E aí você pode clicar aqui e vai aparecer para você os nomes. Bom, vou aumentar somente neste grupo, ok? Então, pessoal, como eu tinha dito, vou selecionar todo esse grupo aqui. Pronto, selecionei. Ok, deixa do jeito que tá. E vamos puxar daqui um data table.
ele vai mostrar para você exatamente o que nesse data table. Tem vários comestíveis e também tem, olha aqui, venenoso, onde ele mostra a posição dele no gráfico, de onde está venenoso e onde é comestível. Observe que tem alguns que são os dois pontos. Legal, né, pessoal? E aí, tá gostando desse detalhe? Pô, eu acho que eu mereço um joinha, hein? Vamos fazer agora, para encerrar o vídeo, um scatterplotter desta predição. Pronto, gente, vamos fazer o seguinte, pegar e colocar aqui de acordo com os dados que eu tinha colocado antes. Opa, vamos puxar para cá. Eu quero os comestíveis, olha aqui, ó. Observe os comestíveis. E vou diferenciar também o tipo de população. Observe aqui, vou aumentar para vocês, puxar isso aqui, ó. Observe que ele colocou o nome, por exemplo, ó, eu não pedi para colocar a população, então o X ele é comestível, azul, ele tem um cheiro anis e ele a população dele é tipo espalhada, solitário, numeroso. Interessante, né, gente? E aí? O que vocês estão achando? Bacana, né? Gostaram ou não gostaram dessa aula? Muito legal, né, pessoal? Pô, eu espero que vocês tenham se divertido. Quem já está inscrito no canal, muito obrigado. Quem não está inscrito, seja muito bem-vindo. Se inscreva no canal, tá? E quem sabe você gosta tanto desse canal que não se torne um membro. Está aberto para membros do canal. Aguardo a sua participação. Então, pessoal, semana que vem, lembrando, toda terça e quinta tem vídeos novos, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até terça!